na cidade de Karlsruhe, onde nós não passamos por lá, mas ali perto, existe uma curiosidade, uma das duas curiosidades inéditas das que eu vou contar para vocês, que é uma Straßenbahn, um trem de rua, que continua depois nos trilhos da ferrovia até 60 km adiante, no outro lado do Murktal, para o lado de Württemberg, na cidade de Freudenstadt. Aí, quando ele sai da cidade, sai da rua, ele passa por uma espécie de uma reclusa elétrica, que muda o sistema de alimentação, que é uma de corrente contínua para corrente alternada. Ele para ali, desliga algumas coisas, liga outras, e aí o trem continua na ferrovia pela eletricidade de lá. Isso é uma coisa. Agora, em Nürnberg, ali existe uma coisa totalmente inédita que vocês ainda não viram, e acho que na Alemanha é único. É um metrô subterrâneo que pode ser chamado de metrô fantasma, porque não existe condutor, não tem motorista, não tem. Ele é totalmente controlado por um sistema que se chama LZB, Linienzugbeeinflussung. Ali existem certos anéis de antenas no meio dos trilhos e que com os sinais de lá os trens são controlados. Eles realmente não existem nem. Os trens não têm nem aquela cabine do motorneiro. A gente pode lá dentro olhar para frente e a coisa vai sozinho. Para no lugar certo, abre as portas, depois com sensores fecha as portas e vai adiante para a próxima estação. E 2 minutos depois já vem o outro. Em Nürnberg vocês podem ter a oportunidade de ver isso se quiserem. São as linhas de metrô 2 e 3. A linha do metrô 1, ele ainda é convencional. E o transporte coletivo, em princípio, entre ônibus e trem e Straßenbahn, é tudo integrado. O bilhete de um também serve para o bilhete do outro. Isso quer dizer que a gente pode, inclusive, não existe mais cobrador nesses veículos. Agora, se tem um espertinho que chega lá e pensa, puxa vida, eu posso entrar ali e não tem ninguém controlando, ali fica enganado, hein? Pode cair do cavalo. Porque existem esporadicamente controles dentro dos veículos, quando um carro totalmente apaisana entra no coletivo, aí coloca um crachazinho e pede. Então, pede para ver as passagens. E quem não tiver, a gente está ferrado. Porque custa 50 euros. É na hora. E inclusive, com um registro na polícia, quer dizer, o cara fica registrado. Agora, se pega a segunda vez e já está registrado lá, olha, eu nem sei o que vai dar ali. Eu não testei isso aí pra ver. Este pessoal não se manda para o Brasil. Vai pro S. Eu se mando para o Brasil essa turma. Vai pro S. Vai pro S. E aí, aqui então existe na Alemanha, para o transporte coletivo, assim, cooperativas de tráfego, que se chamam Verkehrsverbund. Que tenha tarifa única, aliás, tarifa combinada, porque de acordo com a distância que a gente vai, tem uma tarifa. É, o objeto conseguiu, né? Desculpa, Jackson. Brincadeira. Você não faria isso, eu sei que não. Né? E aí entrou o Verkehrsverbund. É regional, e então dentro desse Verkehrsverbund, as tarifas são todas idênticas. E a gente pode mudar de um trem, de um veículo para outro.